Muito bem, estamos de volta com imagens do estádio Frasqueirão. As equipes já retornaram para a segunda etapa, para o segundo tempo de jogo. Mandar agora, rapaz, um abraço para o Herbert de Souza, estava aqui, né, Rafael, conversando com a gente. Cara, muito gente boa, coração do bem. Abraço está dado, viu, Herbert de Souza, grande comunicador também aqui do nosso estado. Um abraço também para o Leonardo, lá em Potlândia, acompanhando. Vai acompanhar agora as emoções do segundo tempo de ABC 2, América 1, jogo que vale a liderança do grupo A3 do Campeonato Brasileiro da Série D. E dessa vez a saída de bola será da equipe do América. E, ó, aparentemente não teremos substituições, viu, Rafael? Não tem ninguém aqui se preparando para, se aquecendo para entrar, né? Todos os jogadores no banco de reservas. Os treinadores optaram por não alterar a estrutura, as estruturas das suas equipes no intervalo de jogo. Muito bem, vamos para a segunda etapa. Você ligado aqui na CBF TV, no segundo tempo do Clássico Rei entre ABC e América. O árbitro da partida já ajusta os últimos detalhes. Autoriza o árbitro, a bola rola. Vamos para o segundo tempo. Placar de momento, ABC 2, América 1. América já começa tocando bola no campo de defesa, Mael. Mael recebe, faz o toque de lado, Jean-Pierre, abriu na direita com Rony, Patrick Alain, fez o lançamento, bolão aqui na esquerda, Leozinho, ele faz o cruzamento, afasta o Netinho, bola vem pela linha de lado, é lateral para a equipe do América. América já no início tentando se impor em busca do empate, na grande área, Alvinho tentou o giro. Rafael Moraes, ele se jogou, foi pênalti, tá contigo essa daí, viu? É, aparentemente eu não vi nada nesse lance, eu acho que o Alvinho tentou forçar a barra um pouco, o Vinícius Paulista tava com a mão no Alvinho, mas não chegou a ponto de derrubá-lo dessa forma, né? Ele viu que ia perder, a bola foi, adiantou muito a bola para a linha de fundo, acabou tentando cavar o pênalti, o juiz não foi na dele. Valorizou um pouco, né, o Alvinho, a gente vendo no replay o lance. Acabou valorizando demais, o árbitro da partida não marcou o pênalti. Afasta ali o Alisson Cassiano. Ela vai cair ali com o Valderrama e choque forte, hein? Choque forte ali do Leozinho com o Valderrama. Tá caído o Valderrama e já rapidamente solicitado o atendimento médico. Aparentemente o juiz não marcou falta, né? Foi apenas uma trombada de jogo. É, o Leozinho chegou ali primeiro que o Valderrama, né? Cabeceou o rosto do Valderrama, né? Cabeceou completamente o rosto do Valderrama, foi cabeceado ali. E tá caído o atleta da equipe do ABC. Já tá ali recebendo os atendimentos. Preocupa, né, Rafael? Quando o lance é assim, choque de cabeça, sempre preocupa. É, e nesses lances, a arbitragem não tem o que fazer, tem que parar o jogo imediatamente pro atendimento dos atletas que estão sentindo, no caso, o Valderrama do ABC, porque o Leozinho nem caiu no lance, né? Já seguiu o jogo normalmente. E o Valderrama vai deixando o campo de jogo, aparentemente tá tudo bem com ele, né? Mas tem que deixar o campo de jogo, que é para novamente retornar para o campo de jogo. E a posse de bola vai ser da equipe do América. A turma da partida vai dar a bola ao chão ali. O América já vai com ela dominada. Guedes. Abertura na esquerda. Felipe Guedes. Bola vem com Patrick Alain. Abertura na direita. Conseguiu o lançamento. Abertura na esquerda com o Leozinho. Vem a equipe do América. Pelo lado esquerdo, o Leozinho conseguiu o toque. Afastou o Vinícius Paulista. Claudinho faz o toque no meio. Felipe Guedes. Leozinho conseguiu ficar com a bola. Afasta dali o Valderrama. Lateral para a equipe do América. Guedes. Leozinho. O Leozinho tá com ela dominada pelo lado esquerdo. É outro lateral para a equipe do América.
Elvinho faz o levantamento, a bola passa, caiu, cara a cara, Wellington! O América ainda tá no ataque, Patrick Alan, Eric Varão acabou isolando! Teve a chance o esquerdinha cara a cara com o goleiro Wellington. E ele foi providencial e fez uma defesaça. Veja no replay, o esquerdinha cara a cara bateu de primeira. E o Wellington fez uma defesaça. Acabou furando ali o Alisson Cassiano. Quase, quase o América chega ao empate, Rafael. Que falha do zagueiro do ABC, do Alisson Cassiano. Não pode cometer uma falha dessa na pequena área, né? O esquerdinha... finalizou bem, até finalizou bem, mas o Wellington foi muito bem na defesa, depois o Varão não conseguiu finalizar bem, isolou a bola, mas o América chega forte nesse início do segundo tempo, mostrando que a tônica provavelmente possa ser a mesma do primeiro tempo. O América com posse, o América atacando e o ABC tentando se defender e explorar os contra-ataques. Valderrama, faz do perigo. América vem com ela pelo meio. Felipe Guedes. Vai descendo o campo de ataque a equipe do América. Abertura na direita. Rony faz o cruzamento. Ela passa por toda a extensão. O esquerdinha conseguiu o toque ali ainda. E é lateral para a equipe do ABC. Olha o Netinho para fazer a cobrança. Já temos, passamos aí dos 5 desse segundo tempo. O placar é de 2-1 para a equipe do ABC. Lançamento feito. O América ainda no campo de ataque, esquerdinha. Tentou o toque. Afastou a defesa do ABC. Novo lateral. Foi cobrado rápido. Elvinho. Estava pressionado ali o Elvinho. É outro lateral que favorece o América. Olha o Leozinho para fazer a cobrança. Preferiu mandar o toque. Deu de primeira ali o Varão. Lateral novamente para o América. Guedes tenta o giro. Lançamento do lado esquerdo. Recupera o ABC. Vai encontrando dificuldades para sair dali o ABC. Todo na defesa, né? O Alisson, Claudinho, todo mundo ajudando na marcação. E o América explorando muito agora o lado esquerdo. Recupera o Felipe Manuel. Afastou ali de trás o Claudinho. Mais um lateral para a equipe do América. Leozinho. Recupera o Felipe Manuel. Posse de bola é do América. Guedes. Chega na disputa o Valderrama. Chegou com o cotovelo. Cartão amarelo para o Eric Varão, Rafael Moraes. É, o Varão deixou o braço no rosto do Valderrama. A gente vê no replay agora, deixou o braço e o cotovelo, o antebraço, acaba batendo no Valderrama. Acho que ele não teve a intenção, né, de dar a cotovelada. Ele deixou o braço para proteger no lance, acabou sendo infeliz e acabou gerando um lance temerário, né, contra o jogador do ABC. Então, cartão amarelo bem aplicado. E é mais um que o Valderrama leva no rosto, hein, Rafael? E hoje ele está, né, e em outros jogos também, ele já levou bastante. Já participou de muitas jogadas dessa forma. Olha para fazer a cobrança de falta o Wellington. Passamos dos 7 minutos da segunda etapa. Placar. Duas vezes, né? Fez 2 gols, mas não consegue criar jogadas criadas, né? Com participação dos jogadores de ataque. E o América vem no contra-ataque. Patrick Alan, abertura lá na direita com a esquerdinha. Desce a equipe do América. Esquerdinha lá pelo lado direito, puxa pra perna boa, perna canhota. Vinícius Silva chega, providencial. A posse de bola ainda é do América. Jean-Pierre tá com ela dominada. Preferiu o toque de lado. Patrick Alan. Mais à frente, Eric Varão. Deixa no lado com o Elvinho. Abertura na esquerda. Leozinho recebe. Varão. Faz o toque à frente. Elvinho tenta o giro. O América no campo de ataque tentando o empate. Felipe Guedes. Tá com ela pelo meio. Faz a inversão aqui na esquerda. Vem o Leozinho na disputa. Conseguiu dar o toque. Mas a bola já saiu pela linha de fundo.
e é tiro de meta para a equipe do ABC. Vai para a cobrança do tiro de meta. O Wellington. Tem lateral a equipe do ABC. Passamos dos 10. Vai lá o Netinho para fazer a cobrança. Cobrança foi feita. Tá lá na frente. Afasta o Leozinho. É novo lateral para o ABC. Novamente vai o Netinho para fazer a cobrança do arremesso manual. Lançamento à frente, Gustavo Henrique. Fez o toque de lado, Valderrama. Próxima linha de fundo. Leozinho recupera, faz a proteção. Próxima bandeirinha de escanteio. Ele fez o corte ali. O Leozinho não teve toque no atleta do ABC. E é novo lateral para o Alvinegro. O Netinho vai lá tomando distância para quem sabe mandar lá na grande área. Vai o Netinho. Manda na grande área, a bola viaja. Teve o desvio. Afasta a defesa do América. Netinho novamente com ela. E foi marcada a falta. Falta que favorece a equipe do ABC. Está caído lá o Netinho. Veja no replay o lance. O Elvinho acabou deixando a perna esquerda. Impedindo a projeção ali do Netinho. E o árbitro da partida marcou a falta. Pode levar perigo, hein, Rafael? É, a ABC teve pouquíssimo. Sim, começou a temporada no banco, depois assumiu a titularidade, saiu novamente do time, agora o Moacir traz ele de volta porque o Pimbinha não rendeu como ele esperava. Olha o América no campo de ataque, levantamento, o Wellington sai no gol para fazer a defesa. Pode concluir, Rafael. E quem não vive altos e baixos é esse aí, né, o Wellington. Sempre fazendo grandes jogos, sempre sendo importante para o ABC. Se não fosse o Wellington, defesa do Varão lá no primeiro tempo, aquela cabeçada do Varão, e agora um lance com a esquerdinha. Se não fosse o Wellington, o ABC nem estaria vencendo a partida. ABC vem no campo de ataque, lançamento à frente. Na direita, recebe o Alisson. Ele para, faz o cruzamento, a bola viaja na batida do Claudinho! Gol! Do ABC! Claudinho é quem traz a emoção aqui na CBF TV.
após jogada pelo lado direito, o cruzamento do Alisson, na medida para o Claudinho de perna canhota mandar para o fundo do gol. Agora, no placar da CBF TV, o ABC tem 3, América tem 1. Rafael Moraes, uma bela jogada usando as pontas, o ABC chega pelo lado direito, belo cruzamento do Alisson e o Claudinho mandou para o fundo do gol, ABC amplia o placar. Ataque rápido, poucos jogadores tocando na bola, a bola chegou nos pés do Claudinho, fez uma finalização muito feliz, fazendo o gol, bonito gol do Claudinho. E um destaque, né, o ABC em 3 ataques nessa partida, fez 3 gols, Léo. É muita eficácia, tem sido um time muito eficaz. Não tem o melhor desempenho, não tem a melhor eficiência, mas está sendo muito eficaz. Quando tem chance, faz gol. O América agora vai correr atrás de um prejuízo maior. Léozinho faz o cruzamento. Ela cai tranquila ali para a defesa do goleiro Wellington. O Wellington caiu lá para fazer a defesa. E já coloca o ABC novamente em direção ao ataque. Pelo lado esquerdo, Vinícius Silva. Desce o ABC. Vinícius Silva faz o levantamento. Ela cai na direita. O Alisson na grande área fez a batida. Ela vai pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do América. Sobre o Claudinho, Léo. O Claudinho na Série D do Campeonato Brasileiro tem sido um jogador muito importante para o ABC. Ele já fez 4 gols e já fez 2 assistências para gols. Então ele tem participado muito bem dos momentos ofensivos do ABC. Tem sido importante para essa campanha do ABC, por enquanto líder do Grupo A3. Patrick Alain faz o toque à frente. Chegou o Vinícius Paulista fazendo o corte. Ela vai pela linha de lado. É lateral para a equipe do América. A ABC agora amplia o placar no Frasqueirão, vence por 3-1. Resultado que vai mantendo o ABC na liderança. Daqui a pouquinho o Rafael pode até trazer para a gente como vai ficando a situação da classificação da tabela do grupo 3. O ABC classificado já para a fase seguinte. E como vai ficando também a situação do América, né? Com os outros jogos também do dia. Varão faz o toque de lado, Felipe Guedes devolve com o Varão. Guedes novamente recomeça mais atrás com o Mael. Felipe Guedes fez o toque por cima, bolão. Léozinho invadiu a grande área, deu voltando a batida, ele explode na defesa. Ela explodiu na defesa e é escanteio para a equipe do América. Bela jogada pelo lado esquerdo, Léozinho recebeu um bolão do Guedes. Você vê no replay o bolão aí do Felipe Guedes, rapaz. E o Léozinho veio com condições, invadindo a grande área, dando voltando. E o desvio na defesa e o escanteio marcado para a equipe do América. Vai o Patrick Alain para a cobrança. Tá autorizada a cobrança. Patrick Alain, ele faz o levantamento, a bola viaja, ela passou ali pelo atleta da equipe do América que subiu para o cabeceio. O América segue no ataque. Levantamento feito na área, afasta o Alisson. O ABC tenta vir no contra-ataque. Gustavo Henrique vem com ela pelo meio. Faz o lançamento à frente. Claudinho, ele consegue o domínio. Lado direito. Faz o toque, o Alisson recebe. Ele faz o drible, procura jogo. No meio, Marcos Antônio livre. O Alisson preferiu a abertura na esquerda. Vinícius Silva faz o cruzamento, a bola viaja. Lucas Gomes foi tranquilo para fazer a defesa e caiu ali os dois atletas. E vai pintar a mudança na equipe do ABC, Rafael. Já vai subindo a plaquinha. Vai saindo aqui o camisa 23, Claudinho, para a entrada do camisa 15, que é o Aleph. E vai sair também o 17, Valderrama, para a entrada do camisa 26, o João Marcos, na equipe do ABC, viu, Rafael? As alterações estão invertidas, né? Mas ele não vai mudar muito a forma de jogar. O João Marcos deve ocupar a função que o Claudinho estava fazendo e o Aleph vai entrar no meio campo para ocupar a posição de volante mais ofensivo, mais avançado que o Valderrama estava fazendo na partida, né? Ele inverteu as trocas, né? Não foi um por outro, mas as funções são praticamente as mesmas. Não vai... É gás novo para o ABC para esse segundo tempo, né? Aproveitando
que o jogo está parado. Vamos trazer a classificação do grupo A3, né, com mais uma rodada, 12ª rodada da Série D. O ABC vai liderando com 25 pontos, novamente abre 4 pontos para o segundo colocado, que é o América, com 21, empatado com o América, o Campinense, perdendo nos critérios de desempate, também com 21 pontos, e na quarta colocação, Atlético Cearense, com 17 pontos. E aí vem o 13, que ainda tem chance de classificação, com 14 pontos, o Souza na sexta colocação, o Central e o Calcaia, o Central tem 11, e o Calcaia com 8 pontos, o Calcaia que já está eliminado. E um resultado que foi bom, né? Assim, para o América foi hoje, Rafael, a vitória do Central em cima do 13. Venceu pelo placar de 2-1. Exatamente, adversário direto do América é o 13, né? E aí, se o ABC terminar na primeira colocação e o América na segunda, como está agora, o ABC enfrentaria na segunda fase o Retrô de Pernambuco e o América enfrentaria o Sergipe, atual campeão sergipano. É, já vamos tendo aí um parâmetro, né, de como vai ficando as fases seguintes aí da Série D. O América desce no campo de ataque, não desiste. Vai em busca. Tentando diminuir o placar aqui no Frasqueirão. Tem uma cobrança de lateral. Lateral que favorece a equipe do ABC. Vai chegando lá o Netinho. Passamos dos 20. 20 minutos do segundo tempo. Placar é de 3-1 para a equipe do ABC. Lançamento à frente, Gustavo Henrique. Já está parado o jogo ali, marcada a falta de ataque. Falta que favorece a equipe do América, Rafael. Mas aparentemente, Léo, o América parece ter sentido esse terceiro gol do ABC, o gol do Claudinho. O domínio não é tão amplo como foi no primeiro tempo. O ABC tem avançado as linhas aos poucos, né? Não é aquele time que fica com a posse de bola por muito tempo tentando encontrar espaço, mas é um time que consegue mais reter a bola e consegue diminuir esse controle de jogo que o América tinha. Chegou fazendo o corte ali o Vinícius Silva. Lateral para a equipe do América. Daqui a pouquinho vai pintar a mudança também no América. O camisa 19, Wesley Smith, já está ali conversando com o técnico Renatinho Potiguar. Atacante aí. Daqui a pouquinho vai pintar no alvirrubro. Toque no meio. Chegou ali na disputa o Aleph. A bola ainda fica com a equipe do América. Mael faz um toque no meio com o Patrick Alain. Chegou ali na antecipação, Vinícius Silva recupera para a equipe do ABC. O Alisson vem na velocidade lá pelo lado esquerdo. Desce a equipe do ABC. O Alisson vem do jeito que ele gosta, na velocidade. Mas já está marcado ali o toque de mão do camisa 11 da equipe do ABC. A falta que favorece a equipe do América. Daqui a pouquinho vai subir a plaquinha indicando a substituição do América. E esse é o quarto clássico rei da temporada. Foram dois pelo Campeonato Potiguar. Uma vitória do América por 1-0 na Arena das Dunas. Uma vitória do ABC aqui no Frasqueirão por esse mesmo placar de hoje, 3-1 no segundo turno, né? E um jogo pela Série D no primeiro turno, 3-2 para o ABC. O ABC vai emplacando a sua terceira vitória contra apenas um jogo, apenas uma vitória do América. Esquerdinha. Faz a abertura na esquerda com o Leozinho. O Leozinho toca mais atrás, Eric Varão. Eric Varão chama seus companheiros ali para jogar. Faz o toque com Guedes. Recebe o esquerdinha. Faz o lançamento à frente. Foi muito forte. O lançamento do esquerdinha. Ela ficou tranquila com o goleiro Wellington. Olha o Wellington para a cobrança. Faz a ligação lá no campo de ataque. Afasta o Mael. Tem lateral a equipe do ABC. Vai o Netinho para a cobrança. Faz o lançamento à frente, Gustavo Henrique. Tenta o domínio. Apareceu ali o Leozinho para fazer a interceptação. Ele joga a bola contra a defesa da equipe do ABC. Afasta lá o Leozinho. Vinícius Paulista faz o corte. Tentou evitar a saída ali. Ainda o Netinho, mas a lateral para a equipe do América. Já cobrado, Guedes. Chegou ali o Marcos Antônio fazendo a falta. E vai subir a plaquinha. Vai saindo aí o camisa 7, Elvinho, na equipe do América, para a entrada do 19, Wesley Smith. E vai entrar também o camisa 20, o Mazinho. No lugar do camisa 10, o esquerdinha. A entrada do Mazinho no lugar do esquerdinha, Rafael Moraes. É,
O Elvinho já falava desde o primeiro tempo, não conseguiu repetir as boas atuações que fez na Série D, então ele troca, que ele quer força ofensiva, né? O Wesley Smith é um jogador mais forte, com mais presença de área, inclusive. E o Esquerdinha, apesar de ter feito o primeiro gol do América, não fez uma boa partida, não, nas suas características principais, né? Que é levando a bola até o ataque, subsidiando, acionando o ataque do América. Então ele não conseguiu fazer isso, não foi eficiente, e o América vai tentar agora a última reação, né? Tentar buscar pelo menos um empate nesse jogo para não perder a invencibilidade, né? Porque o América não perde desde 20 de junho, como eu falei no início da transmissão, na derrota por 3-2 para o próprio ABC. Leozinho. Leozinho tá com ela dominada, faz um lançamento à frente. Wesley Smith vai participando aí. Seu primeiro lance aí quando entra na partida. Faz a proteção ali o Vinícius Paulista, preferiu colocar pela linha de lado. É lateral para a equipe do América. Daqui a pouquinho pinta outra substituição do América. O técnico Renatinho Potiguar já vai conversando com o atleta ali à beira do campo. 16, se eu não me engano, é o Felipe, né? Felipe Cruz, né? Camisa 16. Abre a cobrança do arremesso manual, Leozinho. Manda na grande área. Teve o desvio de cabeça. Ela mais atrás, Felipe Guedes. Ela explodiu no Marcos Antônio. Caiu mais atrás com Jean-Pierre. Jean-Pierre recolhe, faz o toque de lado. Mael. Eric Varão. Varão faz o toque de lado. Felipe Guedes. Patrick Alain. Faz o toque à frente. Recebe com condições Patrick Alain. Mas já subiu a bandeirinha. Marcando o impedimento e subiu a plaquinha, Rafael. Subiu a plaquinha. Tá saindo o Leozinho para a entrada do 16. Felipe Cruz na equipe do América. É, o Leozinho que apareceu muito no segundo tempo. No primeiro tempo ele deu assistência para o gol do Esquerdinha, gol do América. E nesse segundo tempo estava sendo muito acionado, provavelmente deve ter cansado mesmo. E o Felipe Cruz, que estava sendo titular até a partida anterior, volta a ter sua chance. Então faz o lançamento à frente, subiu bem o Mael para fazer o corte. Completa netinho de cabeça. Ela caiu na defesa, Jean-Pierre recomeça com o Lucas Gomes, afasta ali de trás. A bola saiu pela linha de lado, é lateral para a equipe do ABC. Olha o Netinho para a cobrança do arremesso manual. Fez o lançamento para o Gustavo Henrique. Está no campo de ataque, invadiu a grande área, ele faz o giro. Chega à próxima linha de fundo. Preferiu o toque atrás, João Marcos. Puxa para a perna canhota, fez a batida, ela explodiu na defesa. Felipe Cruz está marcado, pressionado. Tem que afastar ali de trás. Ela caiu bem ali com o goleiro Lucas Gomes. O América tem pressa, já vai ao campo de ataque. Patrick Alain. Ele recolhe, faz o toque por cima. Lançamento. Acabou se atrapalhando ali o Alvinho. A ABC recupera. Marcos Antônio faz o toque no meio com Aleph. João Marcos recebe aqui na direita. Foi tocado por baixo ali pelo Eric Varão. E a falta foi marcada. Cobrança rápida, lançamento à frente. Saiu Lucas Gomes. O árbitro da partida manda seguir. Estava em posição irregular o Alisson. Guedes faz a abertura na direita. Rony. Lançamento à frente com Wesley Smith. Lá na direita. Wesley está marcado de perto, conseguiu o drible. Próxima linha de fundo, invadiu a grande área, jogadaça batida, ela desvia. Jogadaça do Wesley Smith, ali na grande área, partiu para a jogada individual e quase o América diminui. Vai ter escanteio a equipe do América. Tá lá o Mazinho para fazer a cobrança e também o Rony. Chance na bola parada para a equipe do América. Autorizado. Quem vem? Rony faz o levantamento. Mael desvia. Ela passa por toda a grande área. Caiu na direita aqui com o João Marcos. Ele tenta partir na jogada individual, mas recupera a equipe do América. Eric Valão pelo lado esquerdo. Aleph faz o corte, mas a posse ainda é do América. Jean-Pierre. Felipe Cruz. Faz o toque à frente, Eric Varão, consegue o drible,
Varão faz o levantamento na área, saiu Wellington. Ela volta mais atrás, a batida de fora, passa tirando tinta. Um chutaço do Rony, que quase ia ser um golaço aqui no Frasqueirão. Veja no replay o lance. Que chutaço, o goleiro Wellington já estava batido no lance, hein, Rafael? É, o América chega pela quinta vez no segundo tempo, contra apenas duas chances do ABC. O ABC teve 100% de aproveitamento no primeiro tempo, por enquanto vai tendo 50%, né? Duas chances e um gol no segundo tempo. E eu queria até lembrar uma coisa, Léo. O América está perdendo por 3-1 agora, são quase 30 minutos do segundo tempo. E quem não lembra do jogo do América contra o 13, né? O América estava perdendo por 2-0 para o 13 na Arena das Dunas até os 39 minutos do segundo tempo e conseguiu empatar o jogo. Então, tem muito jogo ainda. O América ainda está tentando, não desiste nunca, né? Um time que tem essa característica de sempre atacar, sempre buscar os lances ofensivos. E a gente viu, né? O América fez duas finalizações seguidas agora. Se o ABC cochilar na defesa, pode complicar esse jogo, porque 3-2 é quase 1-0, né? Vai para o final do jogo, o América tentando tudo ou nada para empatar. 3-1 ainda não é vitória garantida. A gente passou dos 30 e o América vai fazer mais duas substituições. Já chega o Wellington César e também o camisa 21, o Luiz Henrique. Daqui a pouquinho são as novidades na equipe do técnico Renatinho Potiguar. Já vai subir a plaquinha aqui. Felipe Guedes já vai deixando aqui a beira do campo, não é isso? Subiu a plaquinha, saída do Guedes para a entrada do 15, Wellington César. E vamos ver quem sai para a entrada do Luiz Henrique. A plaquinha vai subir, indicando a substituição. Camisa 11, Alvinho. Ficou devendo o Alvinho, Rafael? Ficou devendo, mas estava muito marcado também, né? Não teve chances, a bola não chegou a ele para ele tentar finalizações. E essas duas alterações agora, o Wellington César 6 por meia dúzia, jogador de mesmas características que o Felipe Guedes. E o Luiz Henrique, ele cai mais pela ponta esquerda, jogador de velocidade, bom na bola parada também. O Wesley Smith agora deve jogar mais centralizado com a ausência do Alvinho. O América segue no campo de ataque, Alisson Cassiano faz o corte. Tá com ela no campo de defesa, tenta o drible para cima do Mazinho, tava pressionado. Rony, lá pelo lado direito, faz o toque com o Mazinho. Mazinho faz o levantamento, afasta a defesa. A bola volta com a equipe do América. Abertura na esquerda, Felipe Cruz. Ele parte para cima da marcação. Toca de lado, Eric Varão. Preferiu recomeçar, Wellington César. Mazinho. Mazinho já faz a abertura mais na direita com o Patrick Alain. Ele puxa para a perna canhota. Faz o lançamento, abertura muito forte aqui na esquerda. E vai pintar também substituição no ABC. A saída do Felipe Manuel, camisa 8, para a entrada do 14, Alexandre, fazendo sua estreia, viu, Rafael, na equipe do ABC, zagueiro Alexandre, e também a saída do camisa 9, Gustavo Henrique, autor de 2 gols, para a entrada do 19, que é o Rodrigo Fumaça, na equipe do ABC, Rafael. O Vinícius Paulista, agora, queria até destacar, né, depois daquela falha no primeiro gol do América, o Vinícius Paulista fez uma boa partida, conseguiu se recuperar durante o jogo, segundo tempo o ABC vem marcando muito bem, e agora ele deve voltar para o meio campo, né, já que o Alexandre entra para preencher essa vaga na zaga, e o Rodrigo Fumaça entra no lugar do Gustavo Henrique, vai jogar aqui pela ponta direita, imprimindo velocidade no ataque do ABC. E o América segue na luta. Segue buscando, o Rony faz o lançamento à frente. Tava na cobertura o Alexandre, o Wesley Smith estava partindo para o lance. Ela ficou com o goleiro Wellington. Vinícius Silva faz o lançamento no campo de ataque, o corte é do Jean-Pierre. Foi na briga ali. O atleta da equipe do ABC e a falta foi marcada. Falta que favorece o Alvinegro, que vai vencendo pelo placar de 3-1. Vitória que vai mantendo o ABC na liderança do grupo A3. Rodrigo Fumaça não conseguiu fazer o domínio. Recupera o América. Vem com ela pelo meio. Eric Varão vai com ela dominada. Faz a abertura na esquerda. Felipe Cruz recebe.
Tocando mais atrás, Varão. Devolve novamente com Felipe Cruz, pelo lado esquerdo. Felipe devolve novamente com Eric Varão. Wellington César, Mazinho. Vai puxando para a perna canhota, para a perna boa, Mazinho. Faz o toque à frente, Patrick Elan. Tava pressionado, recomeça mais atrás com Jean-Pierre. Abertura na direita com o Rony, jogadaça do Rony. Patrick Elan. Mazinho. Mazinho recupera, vê a movimentação mais à frente. Vem com ela dominada, Eric Varão. Fez o toque mais atrás, Wellington César, abertura na esquerda. Felipe Cruz, ele parte para cima da Marcos, que consegue o corte, colocando pela linha de lado. É lateral para a equipe do América. América não desiste. É valente a equipe do técnico Renatinho Potiguar. Patrick Elan, passa da marcação. Toque de lado com o Mazinho, abertura na esquerda. Felipe Cruz faz o cruzamento, afasta a defesa. Ela cai lá mais atrás. Afastou ali o Marcos Antônio. Não quis saber de brincadeira. O Alisson chegou na disputa e foi marcada a falta. Foi marcada a falta do Mael para cima do Alisson. Falta que favorece a equipe do ABC. Passamos os 35. Passamos os 35 do segundo tempo. E o Netinho vai levar cartão. Pediu para levar o cartão, né, Rafael? É, deixou a bola, né? Largou a bola ali, deixou pro Vinícius Paulista. O juizão não foi na dele, não. Deu cartão amarelo. Vinícius Paulista faz o levantamento lá na frente. Ela vai cair tranquila nas mãos do goleiro Lucas Gomes. Rodrigo Fumaça fez na disputa. E foi marcada a falta para a equipe do América. Fez o toque mais atrás. Wellington César toca com Patrick Elan. Patrick Elan vem pelo lado esquerdo. Abertura com Felipe Cruz. Novamente Patrick Elan. Mais à frente. Chegou no carrinho providencial o Vinícius Paulista. Aleph. O ABC tenta descer no contra-ataque. No meio o Alisson. Marcos Antônio. Tentou o toque de primeira. Forçou demais ali para o João Marcos. Ela ficou lá com Felipe Cruz. Léo, não é que o América não tenha tentado, não esteja buscando alternativas para furar essa marcação do ABC. O América tem tentado sim, já conseguiu inversão, já conseguiu bola enfiada na lateral esquerda, já trocou passe aqui na frente da área do ABC, já tentou bola aérea. A questão é que a defesa do ABC nesse segundo tempo está muito encaixada. A marcação do ABC está muito disciplinada, está conseguindo cortar praticamente todos os lances do América. E vai para a cobrança de lateral da equipe do ABC. Vai lá o Netinho. Fez a cobrança. Afasta o Felipe Cruz. O Wellington César. Belo chapéu. Foi na disputa e teve o toque de mão do Aleph. América tem pressa. Eric Varão. João Marcos chegou na disputa, mas melhor para o Eric Varão. Mazinho. Fez o toque à frente. Eric Varão abre na esquerda. Felipe Cruz. Se ajeita para ali para fazer o cruzamento, mas preferiu o toque. Eric Varão. Wellington César. Faz a inversão de jogo lá na direita. Rony consegue o domínio. Tenta o giro. Luiz Henrique. Chama jogo, prefere recomeçar lá com Jean-Pierre. Mazinho. ABC agora chama muito a sua defesa, né? As linhas de marcação. E o América vai encontrando dificuldades. Cruzamento. Chegou Wesley Smith no cabeceio. E está marcado o tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do ABC. O ABC agora retraiu muito, né? Após o terceiro gol, né? O Rafael. E aí o América vai encontrando dificuldade de furar o bloqueio. O América está com muita dificuldade de passar pela defesa do ABC nesse momento. Só está conseguindo com bola aérea. E não está tendo a mesma qualidade que teve no primeiro tempo. E a defesa do ABC não está falhando como falhou no primeiro tempo. Olha para a cobrança do tiro de meta o goleiro Wellington. Mandou mais à frente, é lateral para o América. Olha o Felipe Cruz para fazer a cobrança. Jean-Pierre, Rony, fez o toque no meio, Wellington César,
recebe o Mazinho. Já abriu na esquerda com o Felipe Cruz. Ele vem na velocidade, vai para cima do Netinho. Felipe Cruz, próxima linha de fundo. Netinho ficou caído, mas ainda recuperou a posse. Afasta dali. A defesa com o Aleph, colocando pela linha de lado. É lateral para a equipe do América. Cobrança do lateral foi feita. Wellington César. Eric Varão. Fez o toque à frente errado. João Marcos recupera para a equipe do ABC. Aleph. Rente a linha lateral. Conseguiu o drible para cima do Eric Varão. Ele fez o toque no meio, mas foi errado. Recupera a posse a equipe do América. Wellington César. Abriu na direita com Luiz Henrique. Wellington César. Felipe Cruz. Chegou o João Marcos recuperando para a equipe do ABC. Pelo lado direito. Ele tenta vir na velocidade. João Marcos faz o lançamento. Bolão para o Alisson. O Alisson está marcado de perto ali pelo Jean-Pierre. Tenta o drible. Acabou escorregando o Alisson. E o lateral marcado para a equipe do América. 40 minutos. Vou destacar aqui a atuação do Netinho, né? Não tem sido tão efetivo no ataque, mas na defesa é um jogador muito voluntarioso, corre o tempo todo, ajuda a marcação em todos os momentos com muita vontade, né? Inclusive, jogou todos os jogos da Série D pelo ABC e jogou 40 das 43 partidas que o ABC fez na temporada. Lançamento do Vinícius Paulista. Afastou ali de trás a defesa do América. Vinícius Paulista completa de cabeça. Conseguiu ficar com ela o Mael. Toque no meio pro Patrick Alão. América desce. Vem na velocidade. Abertura na direita. Luiz Henrique. Conseguiu o corte. Vai dançando pro lado e pro outro. Faz o cruzamento. Afasta o Alexandre. Coloca pela linha de fundo. É escanteio pra equipe do América. O América não desiste. Vem na bola parada para tentar diminuir o placar. Vai ser autorizada a cobrança. Levantamento feito. Ela passa por toda a extensão da grande área. João Marcos coloca pela linha de lado. É lateral para a equipe do América. América é pressão total. Patrick Alain. Está com ela pelo meio. Ele faz o cruzamento. A bola viaja. Vai fazer a proteção. Vinícius Silva. Ela vai pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do ABC. 41,5. Daqui a pouquinho sobe a plaquinha indicando os acréscimos. Aí você vê na imagem Jean-Pierre, o Alisson. O Alisson também marcado de perto, né, Rafael? Muito marcado, né? Um abraço pro Maxwell Protásio, para os amigos alvinegros, grupo de WhatsApp acompanhando a partida aqui na Eleven Sports CBF TV. João Marcos cai com ela dominada. Tá marcado de perto por dois atletas e a falta foi marcada. João Marcos que entrou muito bem aqui pela ponta direita, retendo a bola em velocidade, no um contra um, na individualidade, tentando segurar um pouco mais a bola, que o ABC teve muita dificuldade no primeiro tempo. E vem o Marcos Antônio para fazer a cobrança da falta. Está posicionado já ali o Marcos Antônio. Vai preferir a cobrança curta. Mais à frente com o João Marcos, de costas para a marcação, ele tenta o giro. Preferiu recomeçar mais atrás. Marcos Antônio. Toquezinho por cima. Mas o Netinho já vinha da posição irregular. E está marcado o impedimento e vai pintar mudança. Na equipe do ABC, a saída do camisa 11, o Alisson. Para a entrada do 77, Ítalo. Na equipe do ABC, viu, Rafael? Eu estava esperando essa alteração para passar a informação, né? Os artilheiros dos times, quando a bola rolou no início do jogo, o Alisson tinha 4 gols. Agora é o Gustavo Henrique com 5, mas no início era o Alisson com 4 na Série D. E o Alvinho, do lado do América, com 6 gols, passaram em branco nesse clássico, não fizeram gols. Lançamento à frente. E olha só, o MCN10 está ligado na transmissão, né? Mandar um abraço para ele, ele pediu para mandar um abraço. E pediu para avisar que em Natal está tudo normal. Mas, rapaz, gosta da provocação, MCN10, viu? Torcedor aproveita o momento, né? Mas vamos esperar o jogo acabar primeiro, MC. E vai ter uma falta frontal ali na equipe do América. 43, vamos chegando agora aos 44. Arrisca quanto de acréscimo, Rafael?
3, 4 minutos, no máximo. Autorizado, tá o Mazinho posicionado. Levantamento feito, saiu Wellington para fazer a defesa. Acabou trombando ali com o atleta da equipe do América, me pareceu o Wellington César. E tá sentindo, viu, Rafael? Boa defesa do Wellington. Segurou o ABC quando o jogo estava mais equilibrado, né? Fez boas defesas. Tem sido uma peça importante no ABC na temporada. Acho que foi, se não me engano, foi o Mael que estava no lance ou o Wellington César. Não, era o Wellington César mesmo. Trombada natural de jogo. Falta, o goleiro não pode ser tocado, né? Dessa forma. Falta para o ABC para respirar um pouquinho aos 44 do segundo tempo. Para respirar. E a vitória do ABC, Rafael, vai sendo justa até o momento. A ABC que com a vitória mantém a liderança, né? É, como eu falei, né? Nem sempre quem joga melhor, quem tem o melhor desempenho, é quem vence as partidas. O ABC foi mais eficaz, teve apenas 4 chances na partida, fez 3 gols. Então não tem como dizer que a vitória não é justa. Se o time chegou 4 vezes ao ataque e conseguiu converter 3, é muito, para mim está muito claro, está sendo uma vitória justa. 5 minutos de acréscimo. Teremos mais 5 minutos de acréscimo, vamos até os 50. Eu ia acertar, né? Mas aí o jogo parou agora, ele deu mais um. Vamos até os 50, aqui no estádio Frasqueirão. Já estamos aí dentro dos acréscimos, estamos 45,5. Marcos Antônio na disputa. Lateral para a equipe do América. Tem 2 estatísticas caindo hoje nessa vitória do ABC. Do lado do América, no caso, né? E eu vou falar disso no finalzinho, depois que o jogo acabar. Fez o toque curtinho. Wellington César abre na esquerda com Felipe Cruz. Varão. Wellington César devolve com Varão. Varão é um incansável, né, Rafael? Corre o tempo todo. O tempo todo, joga ali atrás da linha. Rapaz. A linha mais avançada de atacantes do América, acionando o ataque o tempo todo, sempre correndo, sempre se movimentando. Abertura na esquerda. Felipe Cruz. O América desce para o campo de ataque. Mais atrás, Wellington César, novamente com Felipe Cruz. O América não desiste, segue no ataque. Mazinho tentou a jogada individual e a falta foi marcada. Falta que favorece a equipe do América. Chance boa para a equipe do técnico Renatinho Potiguar, diminuiu o placar. E o Wellington também caiu, né? Tá sentindo, quem sabe, até aquele lance, né, anterior. Pode ser. Caído. Pode ser daquele lance, mas pode ser também para ganhar tempo, né? Experiente, o Wellington já tem mais de 30 anos, mais de 10 anos de futebol profissional, 47 do segundo tempo, ataque para o time adversário num clássico, vencendo o jogo, claro que ele vai querer ganhar tempo também, inclusive já levantou. Querendo dar aquela esfriada, né? Aquela esfriada no ataque da equipe do América. Tá ali posicionado o Luiz Henrique e também o Patrick Alan, que bate muito bem na bola, né, Rafael? Os dois, o Luiz Henrique também tem uma bola parada muito boa. Goleiro Wellington preocupado, montou a barreira com 3 homens. Tá posicionado o Luiz Henrique e o Patrick Alan. Expectativa no Frasqueirão, autorizado, quem vem? Patrick Alan fez a batida, ela foi pela linha de fundo. É apenas tiro de meta para a equipe do ABC. Rodrigo Fumaça vinha de disputa, a falta foi marcada. Foi marcada a falta e vai levar cartão o Rodrigo Fumaça, né? Chegou ali no ouvido do Wellington César. E acabou levando o cartão o Rodrigo Fumaça. O América segue descendo para o campo de ataque. Abertura na direita com o Rony. 49. Vamos para o último minuto de partida aqui no Frasqueirão. Mazinho faz o levantamento. Wesley de cabeça.
Ela vai pela linha de fundo. E está marcado o escanteio. Escanteio para a equipe do América. Agora todo mundo lá na grande área. Goleiro Wellington orienta sua defesa. Vai a equipe do América. Autorizado. Levantamento feito. Dizia o Wellington. Salvou ali no primeiro lance. Patrick Alain faz um levantamento. Netinho coloca pela linha de fundo. O América segue pressionando. Vai o Luiz Henrique novamente para a cobrança do escanteio. O América é todo no ataque. Autorizado. Luiz Henrique faz o levantamento. Wellington de soco. Ela vai cair com o João Marcos no momento em que o árbitro da partida aponta o centro de campo. É fim de jogo no Frasqueirão. Vitória do ABC por 3-1. No segundo clássico rei do ano. Terceiro clássico rei do ano. Mais uma vitória da equipe do ABC. Vence pelo placar de 3-1, mantendo a liderança do grupo A3. Jogadores agora ali vão se cumprimentando. Na saída do campo de jogo. E Rafael Moraes, quero ouvir seu comentário final dessa vitória, né, do ABC pelo placar de 3-1. Vitória em que mantém o ABC na liderança do grupo A3. Vitória da eficácia, vitória de quem teve a chance.